toda assanhada do trabalho. Foi lá no som, ligou o rádio. É 04 Simonal, Pixinguinha no mundo racional. Vai, troca o sapato pra sandália. Passou batom, chapéu de palha. Falou valeu, vou ver PF. A mãe espantada logo perguntou. E aí galera, estamos aqui, chegamos agora no aeroporto. Estamos aí levando a bolsa, bagagem pra caramba. Galera com violão aí, instrumento. É isso aí, daqui a pouco a gente vai embarcar. Isso aí galera, chegamos aqui em Lisboa, tudo certo. Agora a gente vai deitar para dormir, porque essa semana vai ser pauleira. Acompanha aí, continua acompanhando aqui nossa aventura, que a gente vai soltar mais vídeos para vocês aí. Valeu! Feijoada Simonal e Chiquinha no mundo racional.